Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça, a paz e a alegria do Senhor, que por nós morreu e por nós ressuscitou, esteja sempre convosco. Irmãs e irmãos, saúdo todos os peregrinos aqui presentes na Capelinha das Aparições e também aqueles que estão em viagem ou nos hospitais e nas suas casas e nos acompanham através dos meios de comunicação social. Estamos ainda a viver o tempo pascal. Sabiamente, a Igreja oferece-nos 7 semanas para nos convertermos à realidade da Páscoa. Não foi fácil para a Igreja dos Inícios e não é fácil para nós entrarmos no mistério da ressurreição de Jesus. Mas que seria a nossa vida se Cristo não tivesse vencido a morte? Como diz Paulo, seríamos os mais miseráveis e infelizes de todos os homens. Saúdo particularmente aqueles que sofrem e ainda não encontraram sentido para o sofrimento. Que a luz da Páscoa inunde os corações de quantos vivem mergulhados na tristeza. Rezamos hoje os mistérios gozosos. E no primeiro mistério contemplamos a anunciação do anjo a Nossa Senhora. O Espírito Santo será sobre ti e o poder do Altíssimo te cobrirá como uma nuvem. Por isso o que vai nascer é santo e será chamado Filho de Deus. A vida de cada um de nós é um mistério. Queremos entender tal mistério, mas no fim, com Maria, resta-nos colocar tudo nas mãos de Deus, a quem nada é impossível. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. No segundo mistério contemplamos a visita de Nossa Senhora a Santa Isabel. Maria apressou-se em ir a um povoado nas montanhas da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Maria apressou-se. Deus respeita, mas não gosta das nossas hesitações, dúvidas e incertezas. Com Maria também nós somos solicitados para ir ao encontro dos outros, para os servir. A vida é feita desses encontros que dão beleza e sentido à nossa existência. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. Não tenham medo. Venho aqui trazer-vos uma boa nova que será motivo de alegria para todo o povo. Deus quis fazer-se Emmanuel, Deus conosco, e sorri-nos agora nos braços de Maria. Não podemos entregar o coração à tristeza, também em tempos de guerra e violência, pois Deus encarnado em Jesus continua entre nós e não abandona o seu povo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. No quarto mistério, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Simeão foi ao templo, guiado pelo Espírito Santo. Tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Simeão é o homem que espera e sabe que Deus não falha. Deus cumpre as suas promessas. A hora de Deus não coincide muitas vezes com a nossa, mas o Espírito guia este ancião e mostra-lhe o menino prometido ao seu povo. Como Simeão, também nós aprendamos a esperar a hora de Deus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. No quinto mistério, contemplamos o encontro de Jesus no templo. Porque me procuravam? Não sabiam que eu tinha de estar na casa de meu Pai? Mas eles não compreenderam o que lhes disse. No nosso caminho de fé, há horas de luz intensa, mas há também a noite e as trevas. Maria e José não entenderam, mas entregaram-se. E nisso consiste a fé. Mais do que um entender, é um entregar-se confiante nas mãos grandes e poderosas do nosso Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vamos rezar ainda três Ave Marias em honra de Nossa Senhora. Vamos rezar pelo Santo Padre, pelos nossos bispos, pelos nossos sacerdotes e por todos aqueles que têm a missão de anunciar o Evangelho ao nosso povo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, hoje encontram-se aqui reunidos em Fátima muitos que pertencem à família salesiana. Vamos pedir por eles e por todos aqueles que consagraram as suas vidas como religiosos e religiosas ao serviço do Reino de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, rezamos ainda pela paz no mundo, pela paz, sobretudo na Ucrânia e noutros países onde impera a violência das armas e onde não se respeitam os direitos das pessoas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Rainha da Paz, salve Rainha. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, guarde-vos e proteja-vos o Deus Unitrino, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Quero desejar a todos vós a continuação de uma boa tarde e que
esta passagem por Fátima deixe marcas na vossa vida. Idem em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Vou dar agora a benção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e servas e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.